Aqui é um conjunto da bochechinha, ele é misto do 1 até o número 10. Vou mostrar a variedade para você que tem aqui de modelos, olha. Lembrando, nós despachamos via transportadora, via excursão de ônibus, via correio. Se você mora na Grande São Paulo, nós mandamos entregar através do Uber, tá bom? Se você fizer uma compra de um valor elevado, a gente parcela até em 3 vezes no cartão de crédito, inclusive à distância, tá bom? Aproveite essa oportunidade para fazer sua compra.